Todo mundo louco para aprender um pouco mais? Ótimo, porque nosso cardápio de assuntos desta unidade 7 hoje está muito saboroso e variado. Quer ver só? Em vida e natureza, você vai conhecer algumas propriedades da água e do ar e ver como elas são importantes para a manutenção da vida no planeta. Em matemática e lógica, vamos apresentar um importante teorema de Pitágoras. Fundamentos da Educação, Psicologia Escolar, vai mostrar como lidar com aquele aluno indisciplinado que atrapalha toda a turma e fazer com que ele participe das atividades escolares. E você vai ver ainda que a avaliação é um processo que deve acompanhar todo o trabalho pedagógico. Isso é mais simples e produtivo do que você pensa, como mostra Organização do Trabalho Pedagógico. Não está apetitoso o nosso cardápio de assuntos? Apetitoso no sentido de interessante, claro. A toda hora a gente usa a linguagem figurada para enfatizar uma ideia. Esse é o assunto de linguagens e códigos. Aliás, reparou que eu comecei o vídeo usando a linguagem figurada? Lembra? Eu perguntei se todo mundo estava louco para aprender mais. Claro, louco no sentido de muita vontade. Depois, quando eu falei que o cardápio estava saboroso e variado, não estava me referindo a alimentos, e sim aos temas que vamos tratar no nosso programa. Então, vamos começar a nossa degustação. Em geral, achamos que a linguagem figurada é mais usada na literatura. É claro que os artistas da palavra criam expressões muito especiais. A linguagem figurada é um dos componentes da literatura. Mas o nosso dia a dia também está cheio de exemplos. Veja só alguns deles encontrados por esses alunos. Essa é a cabeça do fósforo. Este é o braço da cadeira e esse é o pé da mesa. E esta é uma folha de papel. Antes de voltar para a escola, o pessoal resolveu fazer um lanche. Está todo mundo morto de fome. Ao dizer que estava todo mundo morto de fome, eu usei a linguagem figurada como exagero. Vira e mexe, a gente usa uma palavra no lugar de outra e se expressa melhor. O Pedro é um mal. Todo mundo que já disse essa frase usou a linguagem figurada como uma espécie de comparação. É como se a gente dissesse que o Pedro é tão chato como uma mala sem alça. Agora repare que nesse caso não aparece nem a qualidade, como por exemplo, chato, nem a ligação comparativa, tipo como ou quanto. Malu tirou zero e chorou rio de lágrimas. Olha aqui outro tipo de metáfora. Aqui o pessoal faz um belo exagero. Lá vai a barriga correndo sem parar. Mais um tipo de figura da linguagem. Em vez de usarem o nome do rapaz, usaram uma característica dele, a sua barriga. Nossa, esse menino deve ser um anjo. Quem não entender que esses casos são vários tipos de figuras, vai ficar boiando no assunto, como dizem as crianças. Boiar no sentido de não entender. E não no sentido de flutuar, como acontece com essa cortiça na água. A pedra anda flutuando na água feita cortiça, mas logo pro fundo do copo. É que existe na água uma força que atua sobre os objetos que estão dentro dela. Dependendo da intensidade dessa força de empuxo, as coisas flutuam ou afundam. Se eu não amarrar essas bolas, todas elas voam. É que o ar também faz uma força desse tipo nos corpos mergulhados nele. Agora, não é só essa força que faz os objetos flutuarem ou não na água e no ar. O prato é mais pesado do que a colherzinha. Mas mesmo assim, o prato flutua e a colherzinha não, a colherzinha afunda. É que a forma do objeto também determina o que vai acontecer com ele na água ou no ar. Conhecer o comportamento da água e do ar em relação às várias formas de energia faz a gente entender melhor como as coisas funcionam.
areia está super quente. A areia esquenta o ar que está perto e faz ele se dilatar e ficar menos denso. Por isso esse ar sobe. A água está super fria. Aqui é o contrário. O ar está mais frio e mais denso. O vento sopra do mar para a terra. O ar frio corre junto à superfície e ocupa o lugar com menos ar sobre a terra. No final do dia, tudo pode se inverter. E a brisa marítima começa a soprar da terra para o mar. A convecção é responsável pelo deslocamento de grandes massas de ar que determinam o clima do planeta. Diga pra gente, qual é a região que recebe mais energia solar? A linha do Equador. Por que isso acontece? Por causa da forma da Terra. E o que acontece com os polos, o norte e o sul? Ficam frios por causa que recebem menos energia solar. Por isso, no Equador é mais quente do que nos polos. O ar é menos denso e a pressão na região é menor. Isso faz com que as massas quentes avancem do Equador para os polos em altas altitudes, enquanto as massas frias avançam em baixas altitudes no sentido contrário. Se passam sobre uma floresta tropical, recebem calor e umidade. Essa movimentação ajuda a definir o clima nos diversos lugares. Clima no sentido meteorológico, não no sentido de um relacionamento tenso ou conturbado, como às vezes acontece com alguns alunos. Primeiro, eu procuro ficar a par do que está acontecendo, né? E ficar sempre atento para as ações dele. Aprendi recentemente que uma das formas de se trabalhar com crianças indisciplinadas é dando atividades ou integrando-as em um grupo, chamando-as. E daí eu chamo ele para atividades que seja diversificado, que ele goste. Não é uma tarefa fácil. Clima conturbado? Alguns alunos indisciplinados criam uma verdadeira tempestade na sala de aula. E o pior é que eles prejudicam os outros colegas. Mas isso pode ser evitado a partir de uma boa relação entre o professor e o aluno. Mas é preciso que as regras e normas sejam decididas em conjunto. Assim, o aluno inquieto pode mudar muito, passar a participar das atividades propostas em sala de aula e facilitar o seu processo de desenvolvimento e aprendizagem. Os alunos desta sala pesquisam as diferenças entre as pessoas que vivem na praia, no campo e na cidade. Depois, eles escrevem as palavras mais representativas de cada região. Muito bem, Ana Paula. Estou vendo que você construiu uma frase. Leia pra gente essa frase em voz alta. Quem mora na praia come muito peixe. Ótimo. Ana Paula, preste atenção aqui. Peixe. Professor, Juscelino, riscou meu caderno. Juscelino, meu querido, me diga mais duas características de pessoas que vivem na praia. Eu tenho certeza que você sabe. Eles comem peixe, caranguejo e se bronzeiam. Perfeito. O professor está certo. Nada é mais importante do que uma boa relação com seus alunos. Esse é um caminho para se ter um bom aprendizado. Olha que interessante. Você construiu uma frase bonita. Leia para mim, por favor, Aline. No interior, o pessoal come carne. Aline, presta atenção. Professor, olha, Tiago. Tiago, meu filho, por favor, me responda se você conhece alguma característica de pessoas que vivem no interior. Eles comem carne, rapadura e mandioca. Tiago, eu estou precisando de uma figura que tenha a ver tanto com a palavra peixe como com a palavra carne. Eu tenho certeza que você vai conseguir isso pra gente. Você é muito esperto. Quando conseguir, traga pra gente ver. O professor está conseguindo trazer o aluno para dentro da atividade. Professor, já tem um desenho. Muito bem, Tiago. Então traga pra gente colocar no quadro pra todo mundo ver.
Aos poucos, os alunos indisciplinados passam a trabalhar em conjunto com os outros alunos na produção de um painel de imagens ligadas ao centro de comercialização dos produtos que vêm tanto da praia quanto do interior. Tá bom. Olha, gente, o telhado tem a forma de um triângulo retângulo. Juscelino, você sabe por que é triângulo retângulo? Vem aqui e mostra pra gente. A estratégia deu certo. Agora o professor conta com a participação dos alunos que antes eram indisciplinados para mudar de matéria e estudar figuras geométricas, como o triângulo retângulo. O triângulo retângulo é uma forma muito presente nas construções. Não só na estrutura da tesoura de um telhado, mas também nas marcações necessárias para a construção das paredes de uma casa, para que fiquem perpendiculares. Afinal, o encontro de duas paredes vai formar um ângulo reto, ou seja, um ângulo de 90 graus. Repare como faz o mestre de obras. Usando apenas a sensibilidade e a experiência, o mestre de obras determina onde seu ajudante deve marcar o ponto C, para que a parede AC fique perpendicular em relação à parede AB. A posição do ponto C é provisória, e a confirmação de que as paredes AB e AC vão formar um ângulo reto é feita do seguinte modo. Sobre a linha da parede AB, marca-se com uma estaca o ponto P, a 4 metros de A. Sobre a linha da parede AC, marca-se com outra estaca o ponto Q, a 3 metros de A. Em seguida, o mestre de obras mede a distância entre os pontos P e Q. Se essa distância medir exatamente 5 metros, é sinal de que o mestre acertou na primeira. O ângulo formado entre as paredes AB e AC mede precisamente 90 graus. Portanto, as paredes AB e AC, que serão construídas, serão perpendiculares. Isso ocorre porque o triângulo de lados 3 metros, 4 metros e 5 metros, que foi marcado no terreno, é um triângulo retângulo, uma vez que 5 ao quadrado é igual a 3 ao quadrado mais 4 ao quadrado. Repare só, os quadrados dos lados de 3, 4 e 5 metros têm respectivamente áreas de 9, 16 e 25 metros quadrados. Além disso, o quadrado maior tem dentro dele 25 quadradinhos, que correspondem a 9 do quadrado menor e 16 do quadrado médio. Viu só? O quadrado do lado de 5 metros é igual à soma dos quadrados de lados 3 e 4 metros. Ou seja, num triângulo retângulo, a área do quadrado construído sobre a hipotenusa A é igual à soma das áreas dos quadrados construídos sobre os catetos B e C. Em um triângulo retângulo, o quadrado da medida da hipotenusa é igual à soma dos quadrados das medidas dos catetos. Essa é a propriedade fundamental dos triângulos retângulos, e que também é conhecida como Teorema de Pitágoras. Quando se fala de ensino, cada um tem a sua compreensão sobre o que é mais importante para um bom aprendizado. Não existe um único caminho, mas há sempre um item que não pode faltar: a avaliação. E como disse na abertura do programa, é importante que a avaliação esteja presente ao longo de todo o trabalho pedagógico, e não apenas no final de cada etapa. Minha avaliação ela é contínua, não é? No dia a dia dele, nas tarefas, no interesse que ele tem em realizar as tarefas propostas, pesquisa, os exercícios. O processo de avaliação ele é continuado. Nós temos materiais desde o começo do ano, produções de texto, trabalhos que eles fazem, você vai acompanhando o progresso de cada aluno. Através de pesquisas, testes, trabalhos no dia a dia da sala de aula. Não só a prova, mas a observação, as produções que eles fazem, os trabalhos. Ela é o tempo todo, ela é constante. Esse professor adotou um caminho diferente, em que todos avaliam e são avaliados. Esse caminho conta com a participação de todos os sujeitos envolvidos no processo educativo. Ele sabe que, independente do modelo adotado, a avaliação é um processo que deve acontecer em todas as fases do trabalho.
No caso, essa atividade foi montada para os alunos discutirem as formas como recebemos sensações do nosso meio. Mas antes, foi feito um levantamento sobre as necessidades dos alunos em relação aos meios que temos para perceber o mundo. Durante a realização das diversas atividades, são verificados os avanços e as dificuldades do grupo. A equipe que trabalhou a visão, quem foi? Marcos, Adenilson. Qual foi a maior dificuldade que vocês tiveram para produzir esse trabalho lindo? Qual foi? Fazer o quê? Produzir o texto. Um novo levantamento é feito para se saber as causas das dificuldades que apareceram. É isso aí, pessoal. Vocês perceberam que durante as atividades, professor e alunos avaliaram as atividades exercidas, os materiais utilizados, a aprendizagem ocorrida. Como você viu aqui, avaliar é uma atividade permanente. Ela é um dos pontos de partida na construção de um novo relacionamento professor-aluno muito mais rico e produtivo, que cria melhores condições para o desenvolvimento de todos. Bom trabalho para vocês e até a próxima.